Bom dia, boa tarde, boa noite, pessoal. Eu vou estar falando sobre o funcionamento da função substring no Firebird. Basicamente, essa função ela serve para cortar uma string original, né, em uma string menor, de acordo com a utilidade, com a necessidade da pessoa que está utilizando para fazer uma consulta, um banco de dados, por exemplo. A sintaxe da função é bem simples, tá? Começa o nome, né, da função mesmo, substring. Aí no primeiro argumento, né, o primeiro campo dela seria a coluna da tabela, é o nome da coluna que a gente quer fazer esses cortes. E depois do primeiro do nome da coluna de onde a gente quer tirar o corte, né, da informação, o começo, a partir de que ponto que a gente quer cortar, o início desse intervalo. Tá? E até onde a gente quer que vai esse corte, né? Qual que é o tamanho do intervalo? Tá? E o tamanho que a gente quer para esse intervalo, ok? É bem simples. Então, substring, o nome do campo da coluna da tabela que a gente quer fazer o corte. Depois o índice de início do intervalo desse corte e o tamanho total desse intervalo, certo? Eu vou demonstrar agora um exemplo nesse banco de dados que eu criei aqui para teste, tá? Então, o nome do banco da tabela é bairros, e aqui nessa tabela bairros a gente tem um campo chamado bairro, tá? Onde estariam os nomes dos bairros. Eu vou dar um select normal aqui só para mostrar todos os dados da tabela. Select all from bairros. Executando, ele vai puxar, né, todos os dados lá. Aí tá aqui alguns bairros, eu vou colocar alguns bairros da cidade americana, né? Jardim Alvorada, Parque da Mata, Parque da Liberdade, Praia Azul e Vila Morim, certo? Eu vou usar a substring agora, né, nessa tabela, para pegar apenas os bairros que começam com parque no nome, tá? Então, ao invés de listar todos, eu quero listar só os bairros que começam com parque, tá? Então, vou voltar aqui no editor. Então, select all from bairros, where, né? Vamos adicionar um where aqui, porque eu quero selecionar todos os campos da tabela bairros com um filtro, que aí o filtro vai ser baseado nesse substring. Então, substring aqui, substring. O campo de onde a gente quer pegar essa informação é o campo bairro. Como a gente quer pegar todos os bairros que começam com parque, então o corte que eu vou fazer na substring desse campo bairro começa no caractere inicial, então no primeiro caractere, que é 1, e vai até e o tamanho, né, desse corte, desse intervalo que eu quero pegar, seria o tamanho equivalente à palavra parque. Então, como parque é uma palavra de 6 letras, vai até o tamanho total desse corte é 6. Então, como eu quero selecionar da tabela bairros todos os campos que começam com parque, então vai ser um select from bairros, where substring essa substring, esse corte de tamanho 6 no campo bairro tem que ser igual a parque, certo? Então, eu executar aqui, ele puxou somente os bairros que começam com parque, tá? Vou explicar mais uma vez para ficar mais fácil de entender. Então vou dar um select eu dou um select all, né, o asterisco, todos, selecionar todos os campos da tabela bairros, aonde eu vou separar, né, vou cortar do campo bairro uma string menor do tamanho 6, que tem que ser igual ou equivalente a parque. Nisso ele vai puxar só os campos que tem esse começo, a palavra parque. Eu vou executar agora, por exemplo, eu quero pegar somente os bairros que começam com vila. Então eu vou mudar aqui para vila. Aí nesse caso o tamanho do intervalo tem que ser menor.
Vila é uma palavra que só tem 4 letras. Então, o intervalo que eu quero cortar do campo da coluna bairro é um intervalo menor. Eu quero pegar só as 4 primeiras letras, né, dos dados que estão nessa coluna. Então, select from bairros where substring na coluna bairro, no intervalo de 4 letras tem que ser igual a vila. Nisso ele vai puxar só os bairros que começam com o vila. Ele puxou só os Amorim. Certo? É tranquilo usar, viram como é tranquilo usar o substring? Não é nem um pouco complicado. E é possível usar de algumas outras formas mais avançadas também. Basta aplicar na lógica correta. Por exemplo, utilizar o substring para fazer uma consulta baseada em delimitadores, por exemplo. Certo? Então, por hoje é isso. Tchau, tchau.